Não, ela tá separando no material lá. Ai, lindo. Passar pra cá. Vou te fazer algumas perguntinhas, certo? Luiz Carlos fez o dedo. Eu pensei que eu tava machucando. Passar pra cá. Vou te fazer algumas perguntinhas, certo? Luiz Carlos fez. Não, tá sacando no material lá. Ai, não tô. Lindo.